Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Kai. Bem, o vídeo de agora é um FD de anime de sessão especial domingo e é um filme que eu particularmente respeito. Respeito bastante, é um filme muito interessante. O nome do filme em questão é Jakusatsuki-kan. Jakusatsuki-kan. Mais conhecido como Genocidal Organ, é o título em inglês. É um filme de 2017, de fevereiro de 2017, lançado no Project Ito. Project Ito teve três filmes muito bons, se eu não me engano, pelo menos três, que é esse aí, o Harmony, e mais um que eu não vou lembrar agora, que tá aqui no, numa página do web, que eu vou ver se eu acho daqui. São três filmes sensacionais. Eu particularmente acho a Harmony sublime, muito sublime. E deixa eu ver qual outro que temos aqui, se tiver. Bem, não tem os nomes aqui, mas vou mostrar para vocês a capa deles, pelo menos. Tem um terceiro que é mó legal, que eu não lembro o nome. Eu mostro para vocês gravando aqui na tela. Então, aqui, ó. O Genocide Organ, Harmony, que é fenomenal. Eu vi faz tempo já. Não tinha visto Genocide Organ, mas eu tinha visto Harmony. E esse terceiro aqui que eu vi também já, que é meio cyberpunk, steampunk. É steampunk. E é bem legal também. E dá pra entrar no site do Project Ito e ver melhor isso aqui. E a página não existe. Infelizmente. Vamos ver se tem isso aqui, isso é artificial, isso é outra coisa. Agora vai. Então, o que que eu vou falar desse filme em específico, né? Dessa obra, não prima, mas dessa obra marcante. Lembra bastante. Tem som de fundo aí do negócio, mas do site. Lembra bastante um pouco Psicopés, um sci-fi mais 2010. Bebendo bastante Ghost in the Shell, pode dizer assim. Mas ele tem algumas liberdades, digamos, de estrutura da narrativa, assim, que eu não sou tão fã na apresentação das coisas. Entretanto, uma coisa ele tem: enredo e plot. Muito enredo e muito plot. Então, Genocidal Organ é um anime de conteúdo. Conteúdo é um sci-fi antigão, antigão no sentido de Ghost in the Shell da vida, no, década de 90, que traz aquela vibe, assim, mais forte do anime mais Akira, entendeu? De um, sei lá, um Jinro da vida, uma coisa mais apocalíptica, ao mesmo tempo distópica. Na verdade, distópica, não é tão apocalíptica. E apresenta um cenário bem legal. Qual o cenário de Genocidal Organ? É o cenário que é o seguinte: temos ali o mundo como um todo. E nesse mundo como um todo, deixa eu ir para a página do Animalist. Nesse mundo como um todo, temos as forças norte-americanas, representado pelo Clevis, o Shepard, pelo Ryland, pelo William, pelo Alex e pelo general também Rockwell. Que são a parte militar no sentido de, digamos, controle geopolítico através da espionagem, controle geopolítico através de conflitos controlados, entre outras coisas, para vantagens políticas e geopolíticas, para vantagens econômicas, para vantagens civilizacionais. Temos um mundo cindido. Qual é esse mundo cindido? O mundo cindido é o mundo da paz, da estagnação, do tédio, da segurança, da ausência de privacidade. E temos o mundo completamente degradado, selvagem, brutal, insano, que é o mundo da pobreza, da miséria, da destruição, do roubo, e todas essas coisas. Qual a lógica do filme? A lógica do filme começa do seguinte modo: tem um personagem chamado John, esse John Paul, ele é um estudioso linguista, isso é central, ele é um estudioso linguista. Que descobre uma nova gramática biológica de manipulação do ser humano através de certos comandos, comandos vocais, comandos sonoros, que é uma neuroprogramação através da linguagem. Ele explica que a própria linguagem é uma neuroprogramação, a linguagem falada, mas uma gramática que a gente diz no dia a dia. Só que dá para você mexer certos vocabulários e criar uma gramática outra que entra em sincronia com uma capacidade cerebral adormecida, que está vigente dentro do nosso sistema nervoso central, que faz parte, é componente da nossa existência, só que ela está meio que anestesiada, não utilizada,
não necessariamente atrofiada, mas ela fica em dormência. E essa capacidade linguística, estimulada pelos certos modos vocabulares, pela certa gramática, pela certa linguagem, você consegue estimular uma pessoa a se comportar ou a sentir de acordo com a programação. Ela é programada com a linguagem. É uma neuroprogramação linguística. Tem campo de estudo real disso, na verdade. É um negócio factível. O filme extrapola isso um tanto para usar isso como premissa, mas a premissa é muito bem utilizada. E o John, ele sofre um trauma na vida dele. Ele tinha uma mulher e uma filha. E eu não lembro o nome dessa cidade. Uma cidade do leste europeu. Sofre um atentado terrorista. E a mulher dele estava ali visitando uma cunhada, uma parente, junto com a filha. E ela é explodida por esse atentado terrorista. Não é um atentado terrorista pequeno, não. É um atentado terrorista de uma mini bomba atômica que devasta e terraplana a cidade inteira. Eu não lembro o nome da cidade. É do leste europeu, sai algumas coisas. É com essa, se eu não me engano. Ideia é o seguinte: deve ter aqui no negócio, né? Sarajevo, né? Sou um idiota, tem aqui, Sarajevo. Então, essa cidade de Sarajevo é destruída e a mulher e a filha dele morrem. Como ele é um acadêmico do MIT, com investigações e privilégio de acesso a documentos da CIA, da NSA, entre outros entes governamentais americanos, ele tem a estrutura acadêmica para pôr em efetivação a tese dele que ele defende, que é a tese de que dá para programar uma pessoa. E, na verdade, os Estados Unidos, a CIA, os programas militares, eles já usam essa técnica programando soldados. E mostra eles programando soldados. Eles criam robôs de carne e osso. Eles criam pessoas que não têm culpa, sentimento, que não têm transtorno pós-traumático a partir do TPM, né? Transtorno Transtorno pós-traumático, foi mal fazer. Enfim, a sigla é errada. E de ações brutais, então eles criam soldados preparados psicologicamente que não hesitam. E eles até inibem o sentido de dor dos soldados com nanomáquinas. Então são robôs, os soldados são robôs. E quem são esses robôs? Shephard, Rayland, William, o Alex, são tudo robôs. Robôs humanoides. Bem isso, não é esmiuçado isso no filme, mas ele deixa meio que de panorama secundário e funciona muito bem. E qual a lógica desse negócio? O John Paul, ele estava traindo a esposa dele nesse exato momento onde a esposa dele morreu. Traindo com quem? Com a Lúcia. Eu adoro a Lúcia. A Lúcia é uma... Ela é não poliglota necessariamente, mas ela também trabalha com o campo da linguística. Ela estudava na mesma sala. Ela é contemporânea do John, ela conheceu ele na faculdade e eles tiveram um caso. E ele era casado já, mas tiveram um caso. O John, ele toma permissão, isso é fenomenal, mas é um ponto distorcido, depois que as pessoas podem ficar um tanto irritadas com esse filme, ele toma permissão proteger o que ele ama. Só que para ele proteger o que ele ama, ele adere a uma filosofia. Qual a filosofia do John? A filosofia de que eu preciso causar um contraste. E o contraste é, o mundo norte-americano, ocidental, é o mundo da paz, do controle, da guerra controlada, do pão e circo, onde nada os afeta, nada abala. É tipo assim, o cara comendo pizza vendo um jogo de futebol americano no domingo. Essa é a metáfora do filme. É paz. Absoluto. É até tédio. Todo mundo tem emprego, ninguém passa necessidade, entre aspas. Todo mundo está vivendo adequadamente. Todo mundo não tem privacidade. Todas as transações econômicas que você faz, todas as transações de locomoção que você faz nesse mundo de genocidal organ, é rastreado. Você está vinculado à internet e está vinculado ao sistema. Você é... não tem privacidade nenhuma. Zero privacidade. Tudo que você faz está dentro do sistema, é informação, e você é manipulado, controlado, guiado, orientado pela sociedade. Ponto final. Todos eles são assim. O ponto é, de acordo com o John, ele precisa causar o desastre no externo para que o interno se mantenha estável. Para que o interno se mantenha estável do seguinte modo. A metáfora é a seguinte. Quando você tem uma aldeia, um vilarejo, e todo mundo coopera e coexiste para plantar, para fazer a próxima colheita, e todo mundo consegue na próxima colheita comer, se alimentar, essa cooperação não gera atrito, não gera conflito, gera sim uma paixão, um amor, um afeto entre os outros e uma prosperidade no vilarejo. Entretanto, quando você tenta efetivar esse plano, mas o resultado não tem uma distribuição perfeita, onde falta recurso e alguém vai passar fome, e o vilarejo vai definhar, vai decair,
As pessoas vão entrar em desespero para adquirir comida e vão entrar em decadência civilizacional, decadência psicológica, decadência existencial, que elas vão precisar se nutrir, elas vão atacar aqueles que têm recurso. A metáfora é essa. Ou seja, o Ocidente, os Estados Unidos, a América do Norte, os bem desenvolvidos, os pacificados, os que têm dispêndio, que podem gastar o quanto eles quiserem, que têm harmonia no seu cotidiano e na sua vida, vão ser ameaçados pelos pobres. É extremamente racista o anime. Xenofóbico ao extremo. O John, ele vê que o amor da vida dele é os Estados Unidos. Ele quer proteger os Estados Unidos. O que ele faz para proteger os Estados Unidos? Ele faz uma engenharia neurológica nos líderes de estados, líderes de empresa dos países periféricos e pobres. Joga os países periféricos e pobres uns contra os outros. Cria guerra civil regional. Regional, tipo assim, América Latina, guerra civil ali no Oriente Médio, guerra civil na África, guerra civil na Baixa Ásia. Ele destrói a baixa civilização, entre aspas, para que ela se autodestrua com genocídios programados internos. Ele programa generais, ele programa comandantes, presidentes, cúpulas econômicas, para que eles criem rancor entre eles, atritos entre eles, e façam uma guerra, um genocídio programado. Por isso que é o genocide organ. O órgão do genocídio, que é a capacidade linguística que todo humano tem, é estimulada pelo John ao redor do mundo, no decorrer de vários anos, e ele faz o mundo entrar em caos. O mundo é um banho de sangue. Um banho de sangue. Qual é o papel do nosso Shepard, o nosso policial militar americano? É conter e investigar o genocídio. Só que ao mesmo tempo que ele investiga, tem a dubiedade, né? Porque ele está investigando e ele está financiando o genocídio. Por que ele está financiando o genocídio? Porque tem um personagem aqui, deixa eu entrar no chart de novo, que é o Gichou, ou Kouchoukai, que é a empresa de tecnologia militar, que tem como chefe do Senado o seu grande patrono, que tem como exportação de armas, exportação de bens militares, e fomento da tecnologia interna, fomento das forças armadas, e tem toda a estrutura capitalista voltada para a destruição, e voltada para o extermínio, voltada para a cultura de guerra, pode dizer assim, que é nada mais nada menos do que um dos braços econômicos, um dos braços civilizacionais do Ocidente. Ele está se entretendo com a guerra alheia, sendo indiferente à guerra alheia, sendo indiferente ao genocídio, tendo todo como espetáculo, e a gente está numa cidade bonita, saudável, segura, enquanto o resto do mundo está decaindo, está se destruindo, está corrompido, está no limbo. No inferno em vida. E eles fazem o quê? Eles mandam militares que são robôs por entretenimento para controlar o genocídio, para ter vantagens políticas, econômicas, vantagens de recurso, que nem Afeganistão, Iraque. Vantagem no recurso, vantagem econômica, geopolítica, adquirir recurso, controlar o mundo, manipular o mundo e, por tabela, depor um ditador ou outro. Ou seja, ele acaba cooperando com a política do John. Do John, o cara que garante o genocídio. Então, o governo americano, ele não quer aniquilar o genocídio, ele quer apenas usar a destruição alheia em benefício próprio. E é isso exatamente o que o Shepard tem que expor para a sociedade. Só que não adianta nada ele expor para a sociedade, porque a sociedade está completamente programada a manter essa alienação neon, alienação capitalista 3.0, de sociedade da informação, sociedade da vigilância, do teatro, entendeu? Dessa interpretação de civilização, eles querem manter isso. E o John é a representação disso. O John, ele quer manter isso. Ele quer manter seguro o país que ele ama, os Estados Unidos da América. É isso, esse é o plot do filme. E tem a Lúcia. A Lúcia, ela é a menina que está traumatizada, porque ela moralmente foi totalmente decadente, no sentido de tal, traindo, né, a família do John, no sentido também de ela ter todos os traumas ali de o John ter se tornado, por culpa dela também, um grande... Porque ela falou uma coisa muito importante que eu não lembro agora no filme, mas ele meio que usou isso como ponto de fuga, como gatilho, como faísca, para criar sua própria filosofia e usar o seu conhecimento para gerenciar essa nova política pessoal dele, de proteção da sua paixão, do seu império, no caso, da sua terra-mãe, terra-pátria, que é os Estados Unidos. E o Ocidente como um todo.
Então, Genocidal Organ é isso. É a civilização e a barbárie. A barbárie sendo condicionada e forçada a ser barbárie e se autodestruindo para que ela não roube e não entre em conflito, não tenha ataque terrorista contra quem teve em Sarajevo e matou a esposa dele. Que esses ataques terroristas não aconteçam. Vou cortar aqui para minha fala. Não aconteçam em um país civilizado, para que o terrorismo não chegue em solo americano. Essa é a moral da história de Genocidal Organ. E o anime conta isso muito bem. O anime é graficamente interessante, tem alguns pontos de animação que eu não gosto muito, mas ele é um anime bem gore, bem brutal. Tem um momento onde a tropa americana é condicionada a matar soldados, só que soldados são crianças. Tipo, são todos crianças. Eles mandam uma tropa de extermínio matar crianças. Só que os caras matam crianças como se estivesse matando uma placa de madeira. A lógica é essa. São robôs. Incluindo Shepard. Ele vê sendo programado pelo psicólogo do exército. Tem até uma cena que ele é programado pelo psicólogo do exército. Aí a frase final do psicólogo do exército é: agora você pode matar crianças sem ter peso na consciência? É a pergunta final do cara. E manda ele pra guerra pra matar crianças. E mostra eles matando crianças, exterminando várias crianças. E tem outras cenas também muito brutais, assim, da utilização tecnológica militar, tem as armas tecnológicas, top de linha, assim, vamos só passar por cima, atropelando esse povinho medíocre aqui que tá em guerra civil, atropelando mesmo. E tem outros esquemas ali, do que os Estados Unidos queria fazer? Queria controlar o John. Não queria que ele morresse, queria controlar ele para ele manter ou, sei lá, estar sob... não deixar ele cair em controle em mãos alheias também. Porque ele é um asset, é um recurso. E o John, ele é o espinha dorsal dessa política norte-americana militar. Que no filme não mostra se caiu por terra ou não. No fim do fecho do filme ele é meio neutro, você não sabe o que aconteceu no fim das contas. Mas o Shepard, ele é responsabilizado, eu não vou contar um spoiler, mas ele é responsabilizado por botar as claras para o mundo o que está acontecendo no mundo e o como os Estados Unidos está ali sendo uma espécie de caridade branca. Caridade branca no sentido de que o outro está na tragédia, eu sinto pena encenada pelo outro, mas eu sou indiferente, na verdade, pelo outro. O outro estar na tragédia me engrandece. O outro estar morrendo, ser bestial, ser selvagem, estar sendo genocidado, me eleva como civilização, e eu sendo civilização eu tenho um ego, e esse ego me garante como se eu estivesse um nobre comendo e bebendo e sorvendo a vida no topo da existência, e por tabela eu também sou aquele que mexe os pauzinhos para que a decadência se mantenha e para que eu me mantenha generoso ao mesmo tempo. É toda uma sociedade hipócrita, extremamente hipócrita e controlada. O filme é muito legal por causa disso, a mensagem do filme é muito boa. E os personagens são interessantes, principalmente o Shepard e o John. A Lucy, eu adoro a Lucy, mas ela é mais secundária e ela é meio mal desenvolvida. E também o conflito do amigo dele, o Williams. O Williams, ele entra num ponto onde ele tem que provar, né? Provar não, entra em combate direto, atrito direto com o Shepard. E ele fala, cara, assim, sem manipulações, sem controle, sem ele ser um robô. Eu defendo a política econômica e de guerra do meu país. Eu quero ver o meu futebol de domingo com a minha família, saudável e segura. Eu quero comer minha pizza e eu quero a minha Coca-Cola. E eu quero que todo mundo que atrapalhar isso morra. E eu estou aqui para matar quem atrapalhar isso. Eu sou ferramenta da glória do meu país. É nojento, mas faz todo sentido no filme. E o John e ele são muito parecidos. E aí esse é o esquema do filme. É um filme muito, mas muito irritante, muito revoltante. Por quê? Porque a premissa dele é extremamente inescrupulosa. E é real. É extremamente... espelha a realidade. Espelha a realidade. A hipocrisia da nossa economia. A hipocrisia da nossa vida cotidiana. As políticas dos países imperialistas, dos países dominantes. Tá que ali é um pouco mais ficção, fantasia. Beleza. Mas é assim, tipo, joga na tua cara isso. E é muito legal essa filosofia. Filosofia no sentido de premissa, de você ter a neurolinguagem, de você comandar e gerenciar as pessoas. Tem até uma metáfora ali, do, por exemplo, das tribos, aldeias africanas que são escravizadas, de várias linguagens, né? Várias matrizes de linguagem. Junto a todo mundo, junto a galera, a primeira geração, cria uma gramática, uma fala rudimentar para se comunicar um com o outro, usando a língua estrangeira junto com as suas línguas maternas. E cria um bem bolado ali, uma linguagem funcional de comunicação, que nem o que a gente faz hoje em dia de, digamos, misturando várias linguagens, né?
essa linguagem é muito frágil, né? Mas a próxima geração, que é a geração dos filhos, já tem domínio dessa linguagem, já cria uma gramática nessa linguagem, já cria uma comunicação plena. E domina essa linguagem arcaica, robusta, mas não lapidada, e transforma a linguagem em uma linguagem corrente, que é a nova língua adaptando a antiga e reformulando a gramática. E nisso você cria o comportamento cultural junto à nova linguagem, porque a linguagem define o comportamento também, de acordo com o filme, né? A teoria neurolinguística. Que em certo sentido faz sentido, mas não é tão forte assim no sentido tão... Tem várias argumentações, várias críticas que você pode fazer em relação a isso. Mas pelo menos como ponto de fuga para a fantasia é ótimo. E daí tem todo esse esquema de você criar a gramática do zero, ou pelo menos dominar a gramática, de programação dos comportamentos humanos, que é para além da linguagem, digamos, mais geral, mais genérica. Isso é muito interessante. E daí, no caso do John, é o representante disso, junto com a Lucy um pouco, né? Junto com os programadores, psicólogos do exército americano também. E tem toda a questão ali, tem uma cena tão sensacional que mostra um soldado que não sente dor e que ele perde metade do corpo. Ele não sente dor, ele não sente medo, ele não sente remorso, ele é um robô. Ele tá atirando só com o braço, porque só tem um braço, e matando os inimigos e morrendo, e falando, não sei o que lá, conversando assim enquanto ele perde sangue, lá atirando e tal, tal, tal. E o cara morre, sem saber que morreu, sem saber que tava doendo, sem saber nada. Ele só sabia que tava sem o braço, nem sabia que tava sem o resto do corpo. Ele tava lá, sem o braço, perdi meu braço, paciência. Assim, se você para pra pensar, se você para pra absorver os animes, o anime tem uma direção muito boa, e as sacadas dele de como é que é o nome? De... A apresentação imagética, né, pra ser imagética, direção visual, a visualidade, né, sem ter o roteiro, sem ter a fala, mas apenas o mostrar e não contar. Show, don't tell, né, show, don't tell. É ótimo, porque ele show mesmo, ele mostra mesmo, e você tem que absorver as interpretações ao fluir junto ao anime, e ver essa cena aqui, aquela cena ali, juntar a cena deles comendo pizza com a cena deles sendo programados, com a cena deles efetivando a guerra, com a cena deles genocidando as crianças, e você vai juntando tudo isso com a ideologia do John, a ideologia do próprio William, em certo sentido, com a ideologia do governo dos Estados Unidos, com o general dos Estados Unidos e com o Shepard, que nada mais é do que um peão na história. Ele é apenas um peão. E até é legal que no fim mostra ele contando, aí quando ele tá contando, falando do caso, mostrando pro mundo, tem um pai e seu filho, troca de canal. Ele tava contando em rede aberta, disse, o cara só troca de canal e vai pra um outro entretenimento. Ele troca de canal. Me mata pau. O filme vai com os dois pés no peito. O cara só troca de canal. E a cidade continua girando. É assim, é triste. É genocide órgão, anime que... Revoltante. É muito revoltante. É muito revoltante. E aí você pega todo esse contexto e vê o John. E o John... O John é filho da puta, mas faz sentido o que ele faz. E você vê todos os vítimas, que são todos os caras que estão sendo genocidados. Todas as civilizações sendo genocidadas e programadas para ser genocidadas. É isso, o filme é terrível. E é filosófico e psicológico, e ele não é denso filosófico e psicologicamente. Ele é claro, ele é tranquilão, assim, é um filme bem mainstream. E é ótimo. E então, Project Ito, com esses três filmes, é uma puta tríade. Eu tenho que ver de novo Harmony e ver de novo outro, que eu esqueci o nome, que é muito bom também. Fazer review desses dois também, cara. É muito bom. Eu queria fazer review do Harmony faz tempo já. Que eu já vi, né? Mas eu queria fazer de novo, rever, porque eu achei fenomenal também Harmony. E agora eu peguei esse aqui, o Genocide on Orga. Eu tô falando em inglês porque é mais fácil de falar. E cara do céu, que filme foda. Recomendo demais. Esse vale a pena. É nível de Mamoru Oshii, né? É dessa aqui, não no sentido de direção, mas no sentido de plot mesmo. E muito bom mesmo. E um sci-fi que me rejuvenesceu, assim, no sentido de trazer de volta, tá aquele de 2017, mas trazer de volta essa aura do mundo distópico, triste, trágico e sci-fi. E a tecnologia ali desse anime é linda, é muito bem utilizada, cara, e é muito bem... Até chegando num ponto que você não sabe se os caras estão ou não sendo programados pelo John, e não sabe se o John tá programando eles, porque o John é cheio de... Fica meio aberto, fica muita coisa em aberto, isso é um problema. Às vezes tem coisa que fica um pouco triste, ou tem personagem ali que eu tenho... Dói muito o desfecho, mas... Mas é ótimo, ótimo filme mesmo, recomendo demais. Então, vocês viram que a estética é bonita, vocês viram que o filme é... Bom, a nota dele, não sei porque é meio baixa. O pessoal não gostou tanto, mas o problema é deles. É um ótimo filme, eu recomendo mesmo. Então, esse aqui foi um review de animes da sessão especial domingo. Tem partes filosóficas muito boas que eu espero ter debatido razoavelmente passando por cima.
recomendação é minha, mas é bom. É bem bom. Ele não é tão movimentado quanto poderia, ele é mais introspectivo, posso dizer assim. Mas passa bem a mensagem e você tem que entender a mensagem, não ficar puto com ela. Porque eu fiquei puto com ela, mas eu entendi a mensagem. Porque se eu ficar puto com a mensagem, você vai ficar puto com o filme. Não pode ficar puto por causa da mensagem, porque a mensagem ela tá bem estruturada dentro da obra. Bem estruturada mesmo. Então é isso aí, galera. É acabar por aqui. Até o próximo vídeo e falou aí.